nutricionista da NR de Vins, açaí gold, só um toque, um grande de aço. Adeus. O vencedor do combate, por decisão dividida, o atleta do córner vermelho. Mais uma vez agradecendo os nossos patrocinadores, Ciclo Militar de Belo Horizonte, Loja de Capa, Hulk Esporte, Séculos de Odontologia, Amigo Freitas Advocacia, Equipe de Saúde Física Mortal, Nutricionista Daniel de Lins, Açaí Gold, Escola de Boxe Gigantes de Aço e Aliança Distribuidora. E ao território do Brinque, ao vivo no Instagram. Alguém esqueceu o protetor bucal. Está esse. Se alguém procurar um protetor bucal. Vai, vamos,
mãe está feliz, mano. Esses dois não param de brigar, né? É boxe aqui, tá doido. Vitória no combate por decisão unânime, campeão do GP. O atleta do corner azul. Kleber versus Thiago. Kleber, corner azul.